Ah, não. Saúde, saúde, saúde. Thank you.
volta. Imagina, você mora numa cidade pacata, tá todo mundo igual, todo mundo normal. Chega um doidão, começa a contar umas histórias e fala assim, legal, os bons. Não existe na rua, não existe internet, não existe nada. Senão aquilo vai ser só uma história que você vai contar pra nós. Que não liga. Eu nunca associei o esquerdo macho pelo abuso. Não era essa a minha postulação. Esse Jesus ele não consegue ser esquerdo. Já por hoje é só.